Eu recriei a fábrica de chocolates do Willy Wonka na vida real e uma dessas 10 pessoas vai sair daqui com essa fábrica de chocolates. E vamos lá! Caramba! Uau, olha só pra isso! Bem-vindos à minha maravilhosa criação! Minha nossa! Essa é a terra dos doces. Olha o tamanho dessa cachoeira. É de chocolate essa porta. Ele tá mordendo um pedaço da nossa porta. É gostoso! Esses 10 participantes estão aqui porque encontraram um bilhete dourado quando compraram uma das nossas barras de chocolate. E para o nosso primeiro desafio, nós vamos brincar de esconde-esconde. Vocês têm 1000 segundos, se escondam. 1, 2, 3, 4. Está bem, vamos nos esconder. Vamos lá, vamos lá. Olha esse refrigerante, minha nossa! Ai, meu Deus. É uma sala de marshmallow, mas o que que é isso? Ah, minha nossa! 201. 205. O que que é isso aqui? Eu não sei se eu consigo entrar aqui. Tchau! Essa fábrica é maravilhosa. Cara, isso não é real. Parece que eu tô numa excursão. O que que é isso? O que será essa sala, hein? Emil, vamos nessa! Se eu fosse me esconder em algum lugar na fábrica de chocolates do Willy Wonka, provavelmente me esconderia no Rio de Chocolate. Então, se tem alguém escondido ali, ele vai ganhar. Estamos num dos quartos laterais da fábrica de chocolates. Bolo? Não. Eu posso provar um? Obviamente, você não pode ter uma fábrica de chocolate sem um escritório pra administrar. Tem ninguém aqui? Vamos pra esse lado. Claro, não tem ninguém escondido aqui. Eu não vejo ninguém aqui. Aqui também não tem ninguém. E essa é a sala O Lunch Rooms. Do que você tá falando? É marshmallow de trás pra frente. Ah, beleza. Ah, cara. Jimmy, a gente tava ligando pra você, Jimmy. A gente encontrou esse esconderijo muito legal. Ah, não. Ah, não. E esse é um cara que se veste bem. É o vaqueiro, não. Tá bem por aqui, cuidado com o cano de doces gigante. Já assistiram esse filme antes, não é? Eu já. Beleza, já sabe que precisa entrar no barco. Entra no barco. Não me pergunte como, mas nós colocamos um rio de chocolate com uma cascata de chocolate no meio desse lugar. Tchau, Jimmy. Tchau. Tchau! Tchau, Jimmy! Cuidado com a cascata! Eu achei que ela ia parar. A cascata deveria ter parado, mas eu acho que ela estragou. Nosso próximo desafio é ao lado da fábrica de chocolates e eu chamo de a parede de doces da morte. Sou mais assustadora do que realmente é. Sejam bem-vindos. Beijo, continue descendo. É muito alto. Bem-vindos à parede do rock. Eu dei um gongo pro Chris. A última pessoa que subir na parede de doce será eliminada. Participantes, vocês estão prontos? Sim! Sim! Vamos lá! Vai! Beleza. Oh, a primeira pessoa já caiu. Aquele cara ali tá indo muito rápido. Senhor, você está bem? Sim, obrigado. Vamos, continue subindo. Como é que ele sabe como subir num doce? O que disse? Beleza. Pela fábrica de chocolates! Esse não vai ser um prêmio normal, vai ser uma fábrica inteira. Aperta o botão. Beleza, agora. Sim, senhor. Aí, isso aí. Eu não consigo. Lembrem-se, tem uma fábrica de chocolates em jogo. É a fábrica que vocês estão escalando. Vocês têm que tocar o botão vermelho. Minha nossa, a fábrica se de chocolate é minha. Se apoia alguma outra coisa com a sua perna. Não deixe que um erro custe a fábrica de chocolates pra você. Não consigo. Você consegue. É isso aí. Esses dois não conseguiram chegar até o topo, então a única coisa lógica a se fazer é pedra, papel e tesoura. Pedra, papel, tesoura, vai! Foi mal. Então, meus parabéns. Vamos para o Rio de Chocolate. Aqui tá uma sombrinha, pra caso a cachoeira não funcionar novamente. Tchau! Quem pensaria que um rio feito de chocolate não seria uma coisa muito prática? E agora que ela já foi embora, formem pares! Todos estão felizes com seus companheiros? É isso aí! Beleza, sim. Próximo desafio. E bem aqui temos os dois maiores comedores do mundo. Sai da frente. Foi mal. Tá. Matt Stone e Joey Chestnut. É isso aí! E eles vão demonstrar como será o próximo desafio. Tragam o chocolate! Não esse chocolate, são nossas novas barras que você pode comprar online. E nós temos dois novos tipos de barras de chocolate. Chocolate ao leite e sal marinho. Pode mostrar pra gente como comer isso rápido? É claro que sim. Aí, deveriam estar anotando como se faz isso. Que loucura! Eu quero vomitar, só de olhar pra eles. Eu acho que vocês entenderam o recado. O time que demorar mais pra comer as barras de chocolate será eliminado. Que comece a competição. O desafio oficialmente começou. Duas pessoas vão perder. Gente, vocês já viram como é que se faz. Coloquem o chocolate na boca e depois coloquem água. Mastiga e engole. A água é a melhor amiga de vocês. Isso continuem mesmo, bebendo. Eu acho que eles fizeram o maior progresso até Sou agora. Sou intolerante à lactose. Não se preocupe, é chocolate amargo. Vai ficar bem. Tô bem. Tô vendo. Tem uma fábrica de chocolates em jogo aqui. Eu tô tentando perder peso. Isso aí é uma covardia. Tá ficando quente. Você tá bem? Cara, você tá suando. Alguém pode trazer um guardanapo? Vamos lá. São oficialmente nossos primeiros ganhadores. Tudo bem! Mas você não ganhou até que você engula.
Já temos os primeiros ganhadores ali. Não importa quem ganhe, só importa quem é que vai perder. Vamos lá, vocês conseguem. Aquele time tá em último lugar, eles vão reagir e ganhar de vocês. Teve tempo suficiente, mantenha o foco em conseguir. Boca aberta. Aê, conseguimos! Sim! Vocês estão chegando bem perto, é tipo agora ou nunca pra vocês. Eles já estão quase acabando. Preciso ir mais rápido do que eles agora. Agora! Chris, eles estão... Beleza. Estão mastigando o último chocolate deles. Engulam e vocês vão ganhar. Verificando primeiro, temos que ver a boca aberta. Boca aberta. A boca dele tá vazia e a sua? Termina, termina. Também tá vazia. Conseguiram? É, poxa, que pena. Essa a gente quase conseguiu. Chocolate é muito bom, mas só quando você come um monte. Caramba. Para o Rio de Chocolate. Adeus. Como é que é estar em um Rio de Chocolate depois de comer um quilo de chocolate? Eu não sei. Tenho certeza de que você vai assistir esse vídeo até o final, porque eu tenho um convidado especial que vai surpreender você. E agora os 6 participantes finais estão aqui fora comigo. Agora já podem tirar suas vendas e olhar para esse monumento. Essa é a maior garrafa de Coca-Cola. Uau, isso. Segurar minha bengala? Tá. E aqui estamos nós. Editar é muito legal. Como eu cheguei aqui? Se conseguir jogar o maior Mentos do mundo dentro da maior garrafa de Coca do mundo, você vence. E não se esqueça que esse prédio inteiro tá em jogo. É sério. Isso é $500,000. Pois é, se não for mais. É dentro. Dentro da garrafa. Sim, na garrafa. Não. Dentro. Vamos ver quantas vezes ele vai dizer isso. Se você for fazer isso, não se esqueça de que isso pode determinar se você ganhou ou não essa fábrica. Primeira tentativa. Eu acho que essa foi a pior de todas. Enquanto estão jogando isso, preciso falar pra vocês sobre o Honey. Conte-nos, sábio homem! Você nem acertou a garrafa! Eu sei que já comeram nossas barras de chocolate, mas quantos de vocês já usaram o Honey? Eu já! Boa! O Honey é uma extensão gratuita que você pode instalar no seu navegador em qualquer um dos seus dispositivos. E o que ele faz é... Nossa, caramba, quase. Você tá perto, se apressa. Quando você for comprar pela internet, ele automaticamente procura os cupons de desconto e aplica pra você. E se você olhar lá embaixo, você vai ver uma televisão que eu comprei e que o Honey economizou mais de $400 pra mim. Se você perder essa chance, eu te dou essa televisão de $3,000. Você vai deixar eu ficar com ela? Claro! Beleza, ela é toda sua. Muito obrigado, Honey. Não vai só te ajudar a economizar dinheiro em televisões, mas também nos seus sites favoritos. Quando você comprar sapatos, eletrônicos, até mesmo barras de chocolate, o Honey vai estar lá pra te ajudar a economizar. É gratuito e fácil de instalar. Acesse joinhoney.com/MrBeast ou clica no link da descrição e comece a economizar agora mesmo. Que isso? Quase! Conseguiu! Esse cara é demais! Aquilo foi muito alto! Independente de quem ganhar a fábrica de chocolates, pode ter uma mancha na reputação. Como ele foi o único que acertou, ele vai escolher quem será o eliminado. Olhe para essas 5 pessoas bem aqui. Ah, isso é difícil. Mas olha, pode ser você, se você quiser. Não, eu acho que eu vou passar essa chance. Eric, me desculpe. Oh, meu Deus! Eu não sei, cara. Me perdoa, por favor. Bom, sabe o que significa isso? Rio de chocolate. Isso é uma versão menor do Mentos que você estava jogando. E se você olhar bem aqui, tem um Mentos de ouro. E é todo seu. Pega aí. E você pode vender ele quando você deixar a fábrica. É melhor você vencer isso, cara. Me desculpe, cara. Me desculpe. Você tá pensando até onde será que isso vai? Eu também não sei. Próximo desafio. Estamos em uma sala coberta por marshmallows. Mergulha no chão. Isso aí doeu? Não doeu nada. E na frente de cada um dos... Olha só, eu não confio em você com lança-chama, mas será que dá pra você ficar ali no canto, por favor? E na frente de cada um tem um pequeno carrossel de hortelã. Fiquem em pé nele, por favor. O desafio oficialmente começou. Quem cair primeiro será o perdedor. Você se sente mal pelo que você fez? Eu me sinto horrível. Tá bom, então se afasta. Não, eu vou fazer isso. Você consegue? Não me empurra. Na real, eles não estão girando, então vamos mover isso aqui. Agora eles estão girando um pouco. Como é que tá aí, pessoal? Muito legal. Até aqui tá tudo bem. Eu acho que ele tava fazendo piada. Você quer girar mais rápido? Atreva-se. Beleza, vamos aumentar a velocidade. Ele tá girando mais rápido. Todos eles parecem um NPC na seleção de personagens que giram. Você sabe o que eu tô tentando dizer? Se você ficar assim, desse jeito, vai te ajudar com o enjoo. Se você ficar fazendo isso, não precisa ficar girando. É só você ficar no lugar. Não acredita no Jimmy. Eu não acredito nele. Isso parece assustador. Não! O que você tá fazendo? Por que isso bateu na minha cabeça? Mesmo que ele caia, eu quero mostrar pra vocês as velocidades. Eu gastei muito dinheiro com isso aqui. Olha só pra ele ali. Eu não consigo sentir os dedos dos meus pés! Para o Rio! Antes que você entre no barco, preciso que você atribua o número de 1 a 4 pra cada um deles. Quem será o número 1? O Dolan. Beleza, e o número 2? O Justin. O número 3? O Brian. Você tá seguindo a ordem que eles já estão. Ah, pois é, assim eu tô beleza. Sim. Então tá bom, entra no barco. Um último doce pra estrada, meu amigo. Valeu, cara.
Cuidado pra não cair. Isso pode determinar quem vai perder a fábrica. Veja por que é tão importante. Tem 3 vasos sanitários atrás de mim. 3 deles são reais e 1 é feito de bolo. Quem escolher o vaso de bolo será eliminado. Se estiverem certos, estão errados? Não, eles precisam estar certos sobre qual é o errado. Eu não tô brincando. Um desses vasos sanitários foi literalmente feito de bolo. E quem escolheu o vaso sanitário que foi feito de bolo, perde a fábrica de chocolates. Vamos começar com o número 1 que tá aqui. Tira sua venda, você tem 5 segundos. 5, 4, 3, 2. Beleza, então você tá escolhendo o vaso número 2. Fica em pé na frente dele. E aí, número 2, você tá pronto? Sim. Tira sua venda. 5, 4, 3, 1. Beleza, vai em frente, é isso mesmo. Agora só tem disponíveis o 3 e o 4. 5, 4, 3, 2... 3. Escolha o número 3? Detesto ter que dizer isso, mas só tem um vaso disponível agora. Então vai lá e fica na frente dele. 3 desses vasos são reais e 1 é feito de bolo. Pode sentar neles agora. Ah! Ah! Pessoal, o vaso sanitário dele era um bolo. Não, cara. Caramba, uma bengala. A bengala já era. Não sei se já fizeram um vaso de bolo antes, mas esse aqui demorou muito pra fazer, então se inscreve aí. Consegue dar descarga? Conhece o nosso acordo. Tá. Vai pro bar. Antes você do que eu, cara. Minha nossa. Vem embora, já que eu vou ganhar. Divirta-se no Arizona, eu vejo você lá embaixo. Valeu. Ai, meu Deus. Tamo junto. Não sei se isso aí é bom ou ruim, eu não sei. Não se preocupa, Jimmy, seu capitão do barco é mamão com açúcar. E nós temos um desafio final que decidirá qual de vocês sairá daqui com essa fábrica de chocolates. Wow. Temos esses 3 concorrentes. E quem seria a melhor pessoa pra decidir qual de vocês vai ganhar uma fábrica de chocolates? Então pode entrar Gordon Ramsay. Que isso? Minha nossa! E aí, cara? Como já deve estar imaginando, o desafio final é um desafio na cozinha. Eles terão 45 minutos pra fazer uma sobremesa pro Gordon Ramsay julgar. Ele vai julgar o sabor e também a aparência. Comecem. Tá bom. Beleza. Vamos lá. Temos uma fábrica de chocolates em jogo. Geralmente não faço competições de cozinha. O que vamos fazer? Essa vai ser difícil pra eles. A propósito, 45 minutos pra cozinhar não é... Isso não é muito tempo. Não é muito tempo. Eu só escolhi um número aleatório. Tá, certo, beleza. O que você vai fazer? Eu não tenho ideia. Você não tem ideia? Eu só tô olhando pros ingredientes e tô tentando descobrir o que eles são. Então nunca fiz essa receita antes. Eu não sei cozinhar, só tô seguindo a receita. Tá fazendo o quê? Eu preciso fazer uma torta de queijo que eu achei agora e eu não tinha que ter colocado no forno. Eu vou começar a fazer um bolo funfetti. Quanto chocolate vai colocar? Eu não vou colocar chocolate agora no bolo. Eu só vou colocar no último minuto. No último minuto não temos tempo. Temos só 45 minutos. Eu tô um pouco estressado agora. Você está bem? Eu estou bem, estou bem. Ele tá deixando tudo muito mais intenso. Eu tô adorando. Qual é a sua sobremesa? Olha pra mim. Você ainda não fez nada. Eles têm uma pequena diferença. Uma pequena diferença. É, isso em 45 minutos. Será que você consegue trabalhar? Ah, eu ia falar a mesma coisa. Vamos nessa. Na real, eu não tenho ideia do que fazer. O Gordon tomou controle de tudo e tá muito divertido. Passaram 20 minutos. Estamos na metade do caminho. Pra uma maravilhosa fábrica de chocolates. Se eu ganhar essa fábrica de chocolates, compra ela de mim? Eu vou ver o que você vai fazer primeiro. Caramba, tá legal? Insolente. Só pra lembrar que é ele que vai decidir se você vai ganhar ou não a fábrica. Eu sei, eu tô ciente. Ei, ps. Tem que colocar essa agora. Essa é uma boa ideia. Meu Deus do céu! Sabia como fazer brownies antes disso? É, eu sabia, mas eu não seguia nenhuma receita. E lá vamos nós. Eu vou colocar isso aqui. Você tá queimando a tábua. Ah, isso aí. A tábua tá derretendo. Foi só uma chama leve. Ela tinha mais ou menos 20 centímetros. Então, a gente tem extintores de incêndio, certo? Eu acho que os marshmallows não deveriam se bater. Eu sei lá. Acho que a gente já vai descobrir, né? Ai, minha nossa. Não vem pra cá. O que você fez aqui? Eu não sei. Tá parecendo que você cozinhou isso, comeu e vomitou. Caramba. Eu acho que o Gordon tá a ponto de ter uma convulsão. 2 minutos! Você quer que eu sopre isso pra você? Não, ainda não. Tá, e agora? Ainda não. Para de incomodar o pessoal. Vai embora. O Gordon gostaria que você deixasse claro que você está se esforçando muito. Então você tem que começar a usar adjetivos que os cozinheiros gostam de ouvir. Eu coloquei corda nerd aqui. Ela faz contraponto com chocolate. Fica interessante. Terminem logo! Vocês só têm 15 segundos. Anda! Minha nossa. 10, 9, 8, 7, 6. Venha, Christian! 5, 4, 3, 2, 1. E parou! Acabou! Mas parou. Beleza! Agora o Gordon vai começar a julgar os 3 pratos. Ele vai dar notas de 1 a 10 pra aparência e nota de 1 a 10 baseado no sabor. A pessoa que tiver as melhores notas ganha a fábrica de chocolate. Justin, descreva o seu prato. Essa é uma estrada rochosa em um cone. Eu derreti os marshmallows por cima e coloquei o marshmallow no fundo, porque eu não sabia o que fazer no fundo. Não sei qual deles parece o pior, se é o que tá no topo ou o que tá no fundo. Mas parece que esse prato não teve inspiração. Eu entendo. Parece que você derrubou isso aqui. Eu vou te dar 5 de 10. Uau! Como é isso? Isso vem com instruções? Vem. E vem com muito ódio. Qual é?
Quer provar? 5. 5. Tá. 5? Então 10 no total. 10 no total. Beleza, ele tem 10 de 20. Parece que uma bomba explodiu. O que aconteceu? E não foi só isso, tava muito bonito antes. E então, no último minuto, de alguma forma, ele conseguiu arruinar a criação dele. Ah, no topo, eu coloquei o chantilly que derreteu e não tá mais aí. Então, eu tenho bananas caramelizadas que foram colocadas em cima de marshmallows com cobertura com coco e chocolate. Alguma vez já ouviu a palavra pare? Menos é mais. Eu também sou da mesma coisa. Visualmente, isso parece uma bagunça. Nota 3 de 10. Ah, bem. Agora, a prova do sabor. O que é esse líquido? Por que ele tá todo líquido? O que, que você fez? A calda transbordou e aí ficou demais, né? Tem muita calda. Ficou bom? É, eu acho que não tá bom, não. O que colocou aí dentro? Eu vou te dar um 5. Olha só, assim não tem como você ganhar, então... Obrigado, pessoal. Foi um prazer conhecer vocês. Igualmente. Não, aqui bem morado. E só por causa disso, vamos te dar 10 mil dólares só por ter vindo. É sério? Muito obrigado, Tim. De nada. Mas você perdeu. Até depois. Valeu. Tá bem, eu criei um bolo fanfare com um rio de chocolate da fábrica Willy Wonka e com o barco no meio que passa pela cachoeira. Eu tive que adicionar muita cor porque nós temos muitas cores na fábrica. Visualmente, eu acho que esse é o melhor de todos. Eu gostei dessa história. Visualmente, ele é bem forte. Eu vou dar um 7. Você só tem um 10. E quer saber? O Gordon nem provou ainda. E aí? Não. O que tá pensando? Não dá pra saber se ele vai dizer o pior bolo de todos ou isso aqui tá decente. Esse aqui. Ah, minha nossa. Esse é um 7 de 10. Meus parabéns. Ai, meu Deus. Legal. Meus parabéns. Aqui está a sua chave. Ele acabou de ganhar essa fábrica de chocolates. E para comemorar o lançamento do chocolate ao leite e sal marinho, compramos 10 Teslas, nós temos muito dinheiro e todos esses prêmios que você tá vendo aí na tela. Nós temos prêmios à parte, ao contrário da Hershey's. Essas barras têm apenas 4 ou 5 ingredientes e são muito saborosas mesmo. Acesse feastables.com e encomende o seu. O problema é que o rio de chocolate está deteriorando e todos os doces estão estragando. Provavelmente há 1 milhão de moscas lá dentro. E custa muito dinheiro para manter isso. Então, pessoal, eu já volto. Aqui está 500 mil dólares em dinheiro. Você me venderia sua fábrica de chocolates por 500 mil dólares? Porque senão, você vai gastar provavelmente mais do que 100 mil por ano para mantê-la. Eu nunca vi tanto dinheiro. Compraria essa fábrica de chocolates por 500 mil dólares? Mas é claro, tá aqui. Isso é meu? Se você me der isso, pode pegar o dinheiro e colocar no seu carro. Oficialmente te entrego isso. Beleza. Negócio fechado. Isso é meu! Minha nossa!